Rated Kings. Let's go.
Um beijo, firmeza, é isso aí, é isso aí. Demorou, demorou. Saiu. É emoção do racha, isso acontece, mas já uma constante, beleza? Esse presente aí, esse contato. É isso aí. Vamos nessa. Instagram. E é isso aí, porque a vida não para, o Mike não para, e vocês também? Não!